Oi gente, tudo bem? Depois de tantos contratempos, finalmente eu tô conseguindo gravar esse vídeo. Ele ainda não é um vídeo também sobre a técnica de ausculta cardíaca em si, mas ele é uma introdução que eu julgo muito importante. E uma outra coisa que eu tenho muito orgulho de dizer aqui pra vocês é o seguinte: eu acho muito difícil que alguns de vocês tenham tido acesso às informações que eu vou trazer aqui numa aula de semiologia tradicional, né? Por quê? O que acontece? Existem alguns conceitos de física mesmo que precisam ser compreendidos. Lembra que eu estava falando lá do ciclo cardíaco? Né? Eu falei pra vocês que eu queria trazer esse conteúdo, mas eu trouxe tipo um vídeo introdutório em que eu abordava questões de volume, pressão, fluxo, né? Nesse vídeo eu também quero fazer uma introdução sobre aquilo que não ensinaram pra vocês lá na aula de semiologia, de exame clínico, enfim. Bem, já que o assunto é ausculta, eu preciso trazer alguns conceitos de física que provavelmente muitos de vocês viram no ensino médio, mas que não foram abordados de maneira adequada durante a graduação. Lembrando que eu não estou falando para especialistas aqui. Tem muitos amigos cardiologistas que eventualmente podem ter acesso a esse vídeo, mas esse vídeo não é para vocês. Esse vídeo é para quem está aprendendo ainda o assunto, né? Então vou tentar abordar tudo da maneira mais didática possível. Eu tenho um apego muito grande à etimologia das palavras. Isso acontece também com a questão da palavra ausculta. O que significa ausculta? Ausculta significa a capacidade de escutar um determinado som produzido dentro de um organismo para perceber fenômenos fisiológicos e patológicos. Então eu vou perceber tanto fenômenos naturais, normais, quanto aqueles que vão me indicar alguma espécie de anomalia. Hoje em dia a gente tem um avanço pronunciado da tecnologia, né? E o que a gente em saúde chama de tecnologia dura, que são aqueles dispositivos, aparelhos, exames, às vezes de ordem genética, né, para detectar o potencial de um determinado organismo de desenvolver uma determinada patologia. E isso pode fazer com que pessoas leigas e mesmo profissionais de saúde tentem se valer desses exames, como tomografia, ressonância magnética, testes genéticos, raio-x, para ter uma acurácia melhor, né, do seu raciocínio. Só que cada vez é mais defendido pelas pessoas envolvidas com clínica e também cada vez mais as evidências vão mostrando pra gente que a ordem correta das coisas é a seguinte: primeiro você levanta um histórico, né, então você vai conversar com o paciente, com o doente, em seguida você vai examiná-lo, então inspeção, que é a questão da visão e do olfato, é a questão da palpação, da percussão, da ausculta, né? Isso tudo vai gerar para vocês achados clínicos que vão gerar crítica e reflexão para subsidiar a sua tomada de decisão. Se você precisa, de fato, pedir aquele exame complementar ou não, né? Alguns pacientes e leigos acham que o médico bom é aquele médico que pede muito exame, né? Mas na realidade, cada vez mais a gente sabe que é o contrário. O bom médico, ele examina, ele gasta tempo com o paciente, e aí a partir daquele tempo, né, tanto de escutando o paciente quanto examinando, vai levar ele a pedidos de exame bem direcionados, né? Quanto mais direcionado, melhor. Inclusive para diminuir os custos de saúde. Bem, isso tudo para dizer o seguinte: a ausculta cardíaca é extremamente necessária, né? Eu lembro que quando eu estava estudando cardiologia, a parte de semiologia, eu achava bem entediante, assim, a parte de inspeção e a parte de palpação cardíaca, né? Que são as técnicas que a gente usa para examinar o aparelho cardiovascular. Mas, quando chegava na ausculta, eu ficava super entusiasmada e queria aprender tudo. Só que me faltou alguma base, me faltou alguma introdução, que é o que eu pretendo trazer aqui. Então vamos lá, né? Chega de delongas. A ausculta, então, é o ato de você ouvir um som que é produzido dentro do organismo para estimar eventos de ordem natural ou eventos de ordem anômala, né? Que seria a questão da patologia. E aí, a clínica, ou seja, sinais, sintomas, histórico, entrevista, vai te gerar um raciocínio crítico que vai te conduzir à necessidade de pedir ou não os exames complementares. Eles são complementares, eles não são essenciais. O exame clínico é essencial, né? E aí, eu queria trazer alguns aspectos relacionados à física básica. Como eu falei pra vocês, aquilo que a gente viu lá no ensino médio, achou que a gente não ia usar nunca, né? Finalmente a gente vai usar. Eu vou fazer um gráfico aqui, né, correlacionando dois fenômenos a serem avaliados em relação à ausculta. Que é a questão da amplitude, que vai estar no eixo das ordenadas, tá? E a questão da frequência, que vai estar no eixo das abscissas. Aqui, a minha variável é o tempo. Aqui, a minha variável é a área. Tá? Para eu quantificar essas duas coisas, eu vou lançar mão de fórmulas. Aqui é a fórmula energia, que um determinado evento vai gerar, dividido pela área. E aí eu vou ter um resultado, que pode ser baixa amplitude ou alta amplitude. Amplitude também eu posso entender como intensidade. Tá? A baixa amplitude é um som menos intenso, é um som que eu tenho mais dificuldade para perceber. E a alta frequência é um som mais fácil de ser percebido, tá? A frequência também vai ter uma formulazinha. Aqui está a minha formulazinha da amplitude, né? E eu tenho dois resultados. Eu posso ter uma baixa amplitude ou uma alta amplitude. E a minha frequência também vai ter uma fórmula, que é o número de vibrações sobre o tempo. Então, para desenhar isso aqui no meu gráfico, a minha amplitude ela pode ser alta
ou ela pode ser baixa. Tem a ver com o tamanho da onda. E a minha frequência pode ser alta, tem a ver com o espaço que ela ocupa no tempo, ou baixa frequência. Isso daqui tudo, vou destacar aqui de rosa, a amplitude, o eixo das ordenadas, tem a ver com área. Eu vou destacar aqui no meu eixo das abscisas, a frequência, está no meu eixo das ordenadas, ordenadas aqui, abscisas, tem a ver com tempo, né? Ainda há um aspecto importante de se destacar, que é a questão do timbre. Por que eu estou botando timbre de uma cor diferente? Porque tanto a amplitude quanto a frequência são análises quantitativas. O timbre é uma análise qualitativa. Tem a ver com julgamento, com a percepção do examinador. Então, percebam, o timbre ele é como que o examinador interpreta vários eventos que estão acontecendo e estão sendo captados, identificados pelo tímpano, conduzido até o cérebro, e como o cérebro desse examinador interpreta aquele som. Vale destacar também que o timbre, ele é uma combinação dos fatores frequência mais o fator amplitude. Então, a onda vai assumir uma determinada forma de acordo com a frequência e com a amplitude, vai ser percebida pelo tímpano, o tímpano vai gerar um estímulo que vai ser conduzido ao cérebro, e esse cérebro vai julgar essa informação. É uma análise qualitativa. Ou seja, duas pessoas podem escutar o mesmo doente, sob as mesmas condições, e chegar a um julgamento diferente. Então, percebem? Porque isso tem a ver com o julgamento. Uma coisa que eu acho importante dizer também, deixa eu apagar aqui. Uma pessoa pode escutar uma música da Anitta, outra pessoa pode escutar a mesma música da Anitta, elas podem estar sob as mesmas condições, vivenciando as mesmas emoções, mas o julgamento das duas pessoas vai ser diferente em relação à qualidade daquele som. Então, continuando aqui de verde, o timbre pode gerar uma percepção de harmonia, de musicalidade, ou mesmo de um som metálico. O timbre tem a ver com qualidade. Ou seja, quando você ouve a minha caneta batendo na madeira, você tem uma percepção, mesmo que você não esteja vendo, você pode interpretar. O som de um tambor é diferente do som de um piano, do som de uma flauta. Esse tipo de julgamento, né, tem a ver com as suas experiências. Então, o que vai interferir na percepção do timbre do examinador? A estrutura timpânica dele, né? E aqui, quanto mais velho, mais deteriorada vai estar essa estrutura timpânica. Quanto mais a pessoa ouve música alta, também vai interferindo. A questão da memória sonora. Ou seja, ele já escutou aquele som? Que memória que ele tem em relação àquele som? Isso daqui tem a ver com treino. Quanto mais treinado você for, melhor a sua memória sonora. E a questão do julgamento, sim. Como que ele percebe aquele som, beleza? Bem, toda essa subjetividade, eu disse para vocês também que o timbre é a soma da frequência mais a amplitude. Isso aqui pode ser verificado por meio de um aparelho chamado fonocardiógrafo. O fonocardiógrafo era um aparelho relativamente comum na década de 40 do século passado, mas hoje em dia, se você jogar no Google, vai vir muito resultado para você dizendo que aquele dispositivo é um fonocardiógrafo, mas na realidade não é. Por quê? O que é o fonocardiógrafo? Ele é um dispositivo capaz de detectar um som e converter aquele som num traçado, numa folha de papel, igual o eletrocardiograma faz, que detecta aquele milivolt e joga num traçado numa folha de papel. O fonocardiógrafo faz a mesma coisa. A maior parte dos dispositivos que a gente tem, na realidade, não são fonocardiógrafos, são amplificadores digitais que pegam aquele som e conseguem aumentar o volume, às vezes eventualmente conseguem até gravar, mas não é um fonocardiógrafo de fato. Existe fonocardiógrafo hoje em dia? Existe. Existem dispositivos, estetoscópios que são voltados para pessoas com deficiência auditiva, e surdos mesmo, né, que captam aquele som e jogam num traçado. Se você pega um fonocardiógrafo e tenta desvendar o timbre, ele vai separar os fatores frequência e amplitude, e naquele traçado lá, no papel, ele vai te subsidiar um julgamento, né? Então, de repente, duas pessoas estão ouvindo um som diferente, mas o fonocardiógrafo vai chegar a um veredito. O que está acontecendo ali de fato? Fechou? Bem, quando eu abri a caixinha de pergunta aqui, falando, né, deixando aberto para vocês perguntarem sobre a ausculta cardíaca, uma colega, eu nem sei de onde essa menina é acadêmica, mas ela me falou que ela é acadêmica, e a gente já conversou algumas vezes, e ela falou para mim que ela tem muita dificuldade com relação à ausculta cardíaca, e que ela simplesmente não consegue auscultar nada. E eu falei para ela que 3 fatores interferiam muito em relação à ausculta cardíaca: o examinador, o ambiente e o dispositivo.
Eu lembro quando eu tirei minha carteira, minha habilitação, tinha isso lá no que a gente tinha que estudar, né? Podia cair na prova teórica. O trânsito, ele é formado pelo piloto, pela pista e pelo carro, pela moto, enfim, né? E a ausculta cardíaca também vai sofrer interferência substancial em relação a isso. O examinador, eu vou desenhar aqui uma coisa que eu pretendo que vocês entendam, que é um ouvido. Gente, tô tentando fazer o trago aqui, não tô conseguindo. O ouvido humano, ele é capaz de perceber frequências sonoras entre 20 Hz até 20.000 Hz. Hertz é uma questão de frequência e ele mede ciclos por segundo. Um ciclo por segundo equivale a 1 Hz. Tá? Isso aqui é a capacidade auditiva média humana. Se eu tenho um som que é inferior a 20 Hz, ele é chamado de infrassônico. Humanos não são capazes de auscultar sons abaixo de 20 Hz. No entanto, ele não é audível, mas as suas vibrações são detectáveis pelo tato. E um exemplo disso que eu quero destacar é o pulso apical. Você pode colocar o seu estetoscópio lá no ápice cardíaco, você não vai escutar o som do pulso apical. Você vai escutar o som do fechamento da válvula mitral. Mas o pulso apical, se você colocar o dedinho ali, principalmente se você lateralizar esse paciente à esquerda, você vai conseguir sentir. As frequências superiores a 20.000 Hz são chamadas de ultrassônicas. Elas também não são capazes de serem detectadas. Por quê? As infrassônicas, elas não produzem energia suficiente para estimular o tímpano a gerar um potencial de ação e sinalizar para o cérebro. As ultrassônicas, elas têm uma frequência tão veloz que o tímpano, ele desiste, ele não é estimulado para aquilo para gerar um potencial de ação. Então, ondas sonoras acima de 20.000 Hz não vão gerar um estímulo a ser enviado para o cérebro humano. A frequência mais audível para o humano, ela se encontra entre 1.000 e 2.000 Hz. Essa daqui é mais ou menos a frequência da fala humana. Os sons cardíacos, eles se situam entre 20 e 150 Hz. Aí, o jovem mancebo, lá na primeira enfermaria que ele chega, ele vai auscultar o paciente, ou mesmo na atenção básica, e ele vai ter dificuldade de auscultar. Por que ele vai ter dificuldade de auscultar? Porque os sons gerados pelo coração, eles estão numa baixa frequência. É difícil mesmo auscultar isso aqui. Precisa de treino. Você precisa capacitar, habilitar a sua audição a detectar essas frequências e você precisa criar uma memória auditiva cujo estímulo gere uma interpretação cerebral, né? Vou apagar isso aqui para invadir o espaço aqui do ambiente. E ambientalmente? Isso aqui eu tenho certeza que a professora de semiologia falou para vocês, lá de fundamentos de enfermagem, de semiologia. A professora falou para você na escolinha que os barulhos ambientais interferem na escuta cardíaca. E é verdade, interferem muito. Mas também a quantidade de ar no ambiente também interfere. Se você entrar num salão muito grande, completamente vazio, e falar, a reverberação do som vai ser diferente de um espaço menor. Outra coisa que vai interferir muito, a quantidade de objetos. Um ambiente amplo e vazio vai gerar ondas sonoras diferentes de um espaço pequeno e mais cheio. E até mesmo a densidade das paredes. Vejam, um consultório limitado por paredes de drywall vai gerar uma escuta completamente diferente de um consultório com paredes de concreto. Então, o ambiente também interfere. E quando eu falo de dispositivo, eu estou falando do estetoscópio. Dependendo, será que é uma novidade dizer que a qualidade do seu estetoscópio vai interferir na acurácia da sua escuta? Acho que não, né? Como eu falei pra vocês, eu sou muito apegada à etimologia das palavras. Estetoscópio vem do grego e cópio significa ver, estetos dentro. Eu sempre fiquei curiosa, porque tudo que termina com cópio é uma coisa que você consegue visualizar, né? O estetoscópio não é pro sentido da visão, é pro sentido da escuta. Mas ele traz essa noção, porque ele foi criado em 1819 por um médico francês chamado René Laennec. E nessa época, a gente ainda não tinha exames invasivos, né, tecnologias duras que permitissem que a gente visse os organismos por dentro. René Laennec, ele um dia recebeu uma paciente jovem, solteira, mulher, né, sexo feminino, obesa e em franca insuficiência cardíaca. E naquele tempo, os médicos, tradicionalmente, eles tinham por cultura levar o ouvido até a parede torácica do doente. Só que pelas condições culturais ali,
daquele contexto, uma jovem, solteira, sozinha, obesa, né? Ele ficou, por uma questão de pudor, ele se sentiu desconfortável de auscultar essa doente daquela maneira tradicional, de colocar o ouvido, encostar o ouvido na parede torácica dessa paciente e reza, e a lenda, né, de que ela tinha mamas muito volumosas também, enfim. O que ele fez? Ele se valendo do conhecimento de física, principalmente relacionado à acústica que ele tinha, ele pensou no seguinte: eu vou fazer um cilindro e vou levar um cilindro oco até a parede torácica dessa paciente e vou auscultá-la. E ele usou uma resma de papel, ele fez um cone, né, de aproximadamente 25 centímetros de papel e tentou auscultar essa paciente. E, surpreendentemente, ele ouviu muito bem, porque esse cone tampou aqui o ouvido dele e o som ficou bem claro, chegou a dar uma abafada no som. Então, o que ele fez? Ele também mexia com madeira, ele, em seguida, depois dessa experiência, ele fez um cilindro de madeira oco, de 25 centímetros também, e ele passou a examinar os pacientes dele com esse dispositivo, que foi um protótipo do estetoscópio. Depois ele foi desenvolvendo tanto a técnica quanto o dispositivo, ele foi diminuindo cada vez mais em pedaços, em partes menores, esse dispositivo. E o que ele fez? Uma coisa muito interessante que ele fez também. Ele começou a descrever os sons que ele ouvia com o seu dispositivo, e quando o paciente dele morria, ele autopsiava o paciente e ele registrava também a alteração estrutural desse paciente. Ele não escutava só o coração, não, ele escutava sons pulmonares, de trato gastrointestinal. E o que ele fez? Ele começou a correlacionar a descrição do som com a alteração estrutural, morfológica. E aí, no mesmo ano, 1819, ele escreveu um livro chamado L'Auscultation Médiate. Eu tenho até um print da capa desse livro. Esse livro é considerado até hoje padrão ouro para a prática médica, em que ele trazia essas correlações. E em 1821, 2 anos depois, o New England fez uma publicação muito baseada nos achados dele. E, enfim, ele revolucionou, né, a ciência médica a partir do estetoscópio. Uma coisa que eu acho também assim, bem interessante de falar sobre o estetoscópio é que o estetoscópio tem o potencial de diminuir as interferências ambientais e de amplificar esses sons aqui. Então o estetoscópio, de fato, ele é um dispositivo muito interessante para a gente desenvolver isso. Há quem ache, como eu falei no início, que as tecnologias duras podem substituir o conhecimento clínico, né, dos profissionais de saúde. A esse respeito, eu sugiro a leitura de um artigo publicado em março de 2016, eu estava iniciando a minha residência, pelo Dr. Valentin Fuster. Eu vou compartilhar na descrição desse vídeo o link desse artigo, em que ele é o editor-chefe, né, desse periódico, e ele descreve por que nas 48 horas que antecederam a redação desse editorial, por que ele teve várias experiências, 6 eventos, que trouxeram a ele a certeza de que a tecnologia dura ainda não vai substituir a escuta cardíaca. E aí eu li esse artigo, eu li na época, eu peguei há pouco tempo para ler também, e alguns fatores assim me chamam mais a atenção, eu queria destacar aqui, tá? Isso não é ideia minha não, estou baseada no artigo desse colega, Valentin Fuster. Ele fala o seguinte: em primeiro lugar, o eco não está disponível em todos os serviços. Segundo lugar, por mais que você tenha o eco, você precisa de um ecocardiografista muito hábil para ler e interpretar o eco, né, e dar o laudo. Em terceiro lugar, algumas afecções cardíacas, elas demoram para aparecer no eco. Então, primeiro você vai ter a detecção facilitada do evento sonoro, e só com a evolução daquele quadro, o que prejudica o prognóstico do doente, é que você vai conseguir detectar no eco. Por exemplo, comunicações interventriculares de ordem congênita, né, são buraquinhos entre ventrículo direito e esquerdo, mais arredondados, mais certinhos, né? Então, dá para ler bem o eco. Agora, após um infarto, você não tem aquele orifício, aquele forame bonitinho daquele jeito, né? Alguns ecocardiografistas relatam até que ele aparece em peneira. Então é difícil para o ecocardiografista, eventualmente, detectar aquilo no início, mas aquilo já é audível à escuta. Então a gente precisa treinar a nossa escuta cardíaca. O próximo vídeo que eu trouxer, eu já vou trazer como a técnica, tá? E espero que vocês gostem, tá bom? Me deem um feedback. Beijo!